Fio a fio, ó. Não tenham preguiça, tá, gente? De fazer isso aqui. Porque se a gente for pensar na dificuldade que é pintar essas vassouras fio a fio, a gente não pinta. Mas o resultado é bom. Deixa eu dar uma enxugadinha aqui, gente. Eu vou voltar aqui no paninho, tá? Oi, amores. Então, gente, eu tava fazendo aqui a vassoura quando parou de gravar. Então, eu voltei, tá? Eu falei que eu ia voltar aqui no pano, né? Então, vamos aqui. Vamos retocar.
Vou providenciar a iluminação aqui, gente, porque como eu tô pintando de manhã cedo, aí a minha mão tá fazendo sombra. Isso não pode acontecer, entendeu? Dificulta pra vocês aí. Então eu vou providenciar a luz pro próximo vídeo. É o branco, tô retocando. Quase pronta a nossa galinha, né, gente?